Obrigada, assim que eu puder te pago. Silvia, você vai fazer mesmo isso? Claro, o Marcelo já até me deixou. Eu te disse que ele não prestava. Bonito agora, ele foi embora e deixou a bomba pra ti. Tá vendo? Se você tivesse me escutado, você não estaria nessa situação. Tá, deixa eu ir que eu preciso resolver logo essa bronca. Essa minha amiga. Como é que eu fui cair nessa? Logo eu que sempre me achei tão esperta. Mas eu não vou perder minha juventude por causa disso. Tá pensando que eu vou ficar feia e gorda por causa de você? Eu não vou abrir mão das coisas que eu gosto por causa de você, ouviu?